Eu já jogo. Eu jogo com dois já. Já pedi lá, ó, e super, de 4 horas. Normal game, eu já. Não, não quero aparecer não. Tô despedido já. O Lau falou que você continua afindando desse jeito aí que você tá jogando Superliga, que ele pode jogar, velho. Opa, gente. Não aguento mais esse moleque isolado, velho. O maluco fica de polo em casa, de Lacoste. Fica o aqui, o moço tá de polo em casa, velho. E o cara ficando piadinho o dia inteiro. Não, velho. Não aguento mais, cara, velho. Ó a galinha. Pera a galinha. Pera. Ah, vocês não matavam, gente. Sério? Não, ele tá morto já, tinha um vaso desse tamanho assim, parece uma ratoseira, tá sugando. Daí veio ele level 5, ó. E agora? Ele tá enrolando 10, então. Vamos que vai, bom. Meu retorno pra Game House foi bem tranquilo, apesar do timing, do tempo que eu fiquei um pouco fora ter sido péssimo. O Loop ficou, acho que, uma semana e meia fora, e foi uma semana de um patch muito grande, então o Loop tava um pouco desatualizado. E tipo, o Ezra jogou até a metade dessa última semana, então... Quinta, sexta e sábado, que foram os dias que eu tava aqui, antes do jogo, foram os dias de correr atrás do preju. Esse aqui fina, me liberaram. Esse aqui ia ficar num cativeiro da PEN aqui já, os caras não queriam me deixar embora nunca mais. Os caras nem sabem como é que eu tô dormindo aqui. Lá no quintal, lá no fundinho. Deve ser. Com o cachorro. Deve ser. Cachorro. Qual o nome do cachorro? Dota. Por que a gente não faz a Zip Light? A gente pega o Azir aqui no 2, 3 e o cara já responde no 3, é muito ruim. Bom, qualquer dúvida. Blind? Tem uma lane que é bem, acho bem insulto pra ele. Mas é ataque na Tristana fazendo bolguinha da minha mano. Muito dano. Você concorda que eles são fast fix, Max? Sim. Atrasaram o treino. Vocês não, vocês estão vendo bem a Adrift agora. Foram vocês que atrasaram os treinos, sabe o que eu tô falando? Agora não. Ontem que eles estavam perto, né? Após a cirurgia, era... foi zoada após a cirurgia? Não ia comer nada. Sopa. Sopa só? Não ia comer sopa. É muita coisa, mas no NA deve ser mais difícil. Não, é, o cara que comentava, tá, você consegue ser tudo. Não, tá muito ajuda. É muito stalker isso aqui, gente. Aqui tira mais. Vou dar ele não inventar o coragem no colar, mas não consigo. Eu não sei aguentar ele. Não, Muriel! Não sei aguentar. Tá em sair então, tá ligado? Nossa, eu assisti o Frozen ontem, muito bom, velho. Eu gostaria de ter dormido mais, mas é culpa minha. Mas eu dormi bem, sim. Talvez eu consegui pegar o sono rapidinho. Eu dormi muito bem. Eu sou o vovô da casa, velho. 11 horas da noite. Já tá indo lá. Meia-noite, já tô indo lá deitar, vou ver meu seriadinho, tô vendo Justiceiro, pra quem quiser, é uma dica. Show de bola. Isso é meio violento. Dá uma ideia de o que fazer no cabelo aí, velho. Acordei tem umas 6 horinhas aí. Eu joguei meu League of Legends hoje, eu descobri um boneco roubado aí. Tem uns malucos, tipo, o Juke e o Matos Casa são os que mais gritam. O pastel! Errou! Errou! O hospício está aberto. Alô, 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 pastel. Alô, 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 pastel! Pera. Vamos baixinho. Pastel não, não, baixinho. Eu durmo praticamente sozinho, né? Eu durmo só com o Kami, com todo respeito, né? Não vai ficar meio esquisito isso. Ele ronca, ele geme dormindo, tá bom? Eu tenho um geme dormindo, é desconcertante. Eu ronco mesmo. É um ronco fofo, não é um ronco de troglodita. É tipo, bonitinho.
o Lupe, Matsu e o Takeshi, que ronca todo dia. Quem ronca lá? Não, ninguém. Ninguém? Ah, eu, às vezes. Não, Takeshão parece uma britadeira, sabe? Tá varando, tá varando parede, eu tô lá no outro quarto do meu, no meu cell phone e tá lá outra questão, varando parede. Mentira, caralho, tá questão. Vou começar a buchitar aqui também, velho. Vou começar a buchitar aqui a galera, velho. Tem um dia que eu desço assim, 9 horas da manhã, meu café tá lá no pão, que nem uma múmia no sofá. Fui uma vez, porque tava andando muito. Só fui dormir lá embaixo, né? Não dá. Meu quarto tem o Tim, o Lupe e o Matsu. O Tim é quem topa privada. O Matsu faz muito barulho pra ir dormir. Parece que ele faz umas cambalhotas na cama na hora de subir a beliche. Eu não, tá aqui acho que inventando coisa aí, velho. Não sei o que ele pensa quando ele vai dormir. Deve ser pesadelo dele. É doido da cabeça, é a idade chegando. E o Lupe é o Lupe, o Lupe fica quietinho. Não tem nenhuma reclamação do Lupão. Essa semana a gente jogou contra a CNB. Eles são um time que estão em uma fase um pouco complicada. Eles mudaram a line recentemente, quase que por completo. Eles estavam 0-3 no campeonato. Ficaram 0-4, infelizmente, depois do nosso jogo, que a gente conseguiu a vitória. Então a situação deles era muito complicada e eles não tinham nada a perder. Esse tipo de time geralmente é o que mais... Não é que dá trabalho, mas é que ele tem mais chance de te surpreender porque você não sabe o que esperar dele. Depende do que a gente tiver picado antes. Acabou de a gente pegar assim. É por isso que eu quero chegar em 4. É por isso que a gente chegar no plano 4 e falar: Tim, vai interessar a Zir? Conforme os nossos picks até agora, interessa a Zir? Blind. Já tem? Aí, seus itens Ai. Completos, ele vai pra cima. Vai pra cima do Yamp, o Yamp tenta trocar, mas olha o que acontece. Muito dano por parte da Pain em cima dos jogadores da CNB. Se eles focarem o Nexo agora, não tem como a CNB segurar. A partida nas mãos da Pain é o que acontece. Pain Gaming focando o Nexus e abrindo 1-0 em cima da CNB. O jogo foi bom, foi lindo planejado. Agora é... preparar aí o segundo, vai usar as PMF. O ban 3 vai ser zero, já estava acertado isso. O cara pegou o caminho de água, era óbvio que o cara ia fazer isso. Nunca fez o jogo dos caras, era mata top, era uma rede muito boa, o paquete com uma wave atrás e acabou o jogo. O cara tem uma rodada forte. O que eu mais gosto é forte, mas eu acho que eles vão dar uma mensagem. Aqui no jogo? Só no final foi tipo erro mecânico da gente tomando arrow. Você acha que ficou relaxo no final? Não, o Luke tava toda hora batendo na tecla de concentra, volta. Importante. Não rolou relaxo não, acho que a gente conseguiu jogar direitinho. Gostei do Jace. Nossa, nunca bati tanto em alguém na minha vida como top lane. Primeiro Jace do Takeshi parecia o Chapolin Colorado, o martelo dele. Era o Thor já. Agora é o Thor, verdade. Matsukaze, o Erasmo tá por ali. Nossa, roubou! O Matsukaze rouba o Barão Lunassi. O Lupe também pega em 3 jogadores. Olha a vida do Hakim. Eliminado o Yamp e o Hakim. A luta vai ficando boa pra Pain Gaming. Double kill do Takeshi. Cai em 3 jogadores. E pode ter custado o jogo para a CNB. Nossa, Lunassi, não tem como. Killing Spree do Takeshi. Olha, Killing Spree do Takeshi nessa partida. A Pain Gaming garante uma excelente luta no redor do dragão. Garante o dragão e a partida fazendo 2-0 em cima da CNB. A gente acabou de jogar aqui contra o CNB. Foi um 2-0. Que, cara, sinceramente, o primeiro jogo foi bem dentro do que a gente esperava. Porém, o segundo jogo nem tanto. O segundo jogo acho que... a gente ficou com muito receio de fazer jogada, sendo que a gente tinha Sejuani, Leona, Rambo, MF. Era só apertar os botões que a gente conseguia fazer muita coisa. A gente sabia que o jogo ia ser complicado se chegasse no late game, que eles tinham um Hyper Carry, eles tinham um Zillian que podia buffar a Tristana. Mas que eles não, tipo, fizeram muito isso de buffar a Tristana, mas acho que se eles fizessem, a gente tava numa situação muito mais complicada. E a última fight que a gente ganhou, que acho que foi o ponto principal, acho que o Hakim mandou um pouco mal lá naquela fight. Porque, tipo, querendo ou não, é difícil jogar de Zillian contra bastante OE. Mas, querendo ou não, 3 pontos é 3 pontos. Só que, tipo, um jogo difícil, querendo ou não, é muito bom pra gente. Porque a gente consegue ver muito erro nosso. E a gente consegue melhorar pra próxima. Então,
Foi uma boa série, podia ter sido muito melhor, mas foi uma boa série pra gente. Semana passada, né, a gente já tava lá naquela dinâmica assim, não tão saudável, contra a Pro Game, onde a gente tentou apresentar o draft do primeiro pro segundo jogo. Tem um tempo de 9 minutos pra falar com os jogadores, e dentro desses 9 minutos tem o tempo dos jogadores chegarem na sala, tem o tempo dos jogadores saírem da sala, o tempo dos jogadores irem ao banheiro, o tempo dos jogadores comerem, o tempo dos jogadores que eu conseguir a atenção dos jogadores, o tempo dos jogadores falarem da partida anterior e o tempo de eu conseguir apresentar o que eu tinha que falar. Em 9 minutos. E aí eu consegui a atenção dos jogadores, comecei a falar o plano de jogo, o plano do draft principalmente, tirar algumas dúvidas e fui interrompido diversas vezes por algumas pessoas, não só o Theon, também acho injusto isso. Eu fui grosso com o rapaz, tá? Mas a gente acabou nosso tempo, acabou que eu fui infeliz com ele, eu fui grosso com ele, principalmente por causa da adrenalina, né? Foi bastante calórico o momento. E eu interrompi ele. E aí a gente, sendo bastante sincero, a dinâmica ali foi tão ruim que afetou muito o draft do jogo. A gente falhou naquele draft, aquilo prejudicou o jogo. Eu culpo aquela dinâmica, eu acho que teve grande parcialidade no jogo. Não acho que é culpa do Theon, acho que é culpa de todos nós, tá? O Theon tem culpa, eu tenho culpa, o jogo tem culpa, acho que todos temos culpa, tá? A gente melhorou, a gente conversou sobre isso em off, obviamente. E a gente com certeza aprendeu muito e a gente vai sempre melhorar. Eu não gosto que ele me enxergue com autoridade. Eu gosto de conquistar respeito. E eu acho que respeito... Eu também gosto de dar respeito. Acho que é uma faca de dois gumes, né? Chega, né? Tá falando a vida, né? Por quê? Aí por editar isso aí já foi 3 gigas, né? Não, mas eu acho que é importante. Acho que é bem importante isso aí, porque a gente que acha que... Mas hoje a dinâmica foi clean. Teve até vídeos falando sobre isso. Mas a dinâmica foi clean. É, na dinâmica de hoje, tava toda aquela adrenalina de novo, todo mundo falando, interrupções e tal, né? Mas no meio de interrupções, o panizinha tava assim, ó, com o dedinho levantado. Me senti na escola, né? Emocionante. E eu me senti... Aí, tem que falar. Respeitado. Eu me senti... orgulhoso. Nessa sexta-feira, vem acompanhar P contra Brave, 15 horas, 3 horas da tarde, pra quem não entendeu. E domingo, contra Cade Stars. Mentira, não é mais Cade Stars, mas é Cade. Às 13 horas, 1 hora da tarde, também venhamos acompanhar. Essa semana, teoricamente, decisiva pra gente, então a gente precisa do seu apoio. Vem com nós.